mulher dele, o senhor pensa em fazer alguma A mulher dele, eu não botei aquela foto. Alguém que botou a foto lá, eu falei para ele não falar besteira. É isso que eu botei embaixo. Não quero levar para esse lado que a questão pessoal, familiar, não me meto. Eu sempre respeito pro cara para não entrar nessa área. Presidente, Se é para continuar a pergunta desse padrão, vai acabar a entrevista. Vai acabar a entrevista. o senhor fez um comentário na foto. Tá. Fiz um comentário pro cara não. O meu comentário que eu falo é para não insistir nesse tipo de postagem. Sabe? Centenas. Tchau pra você.